telefone, participa pelo Fácil de Vida Musical ou é seu nome do chute da semana dança. Envia sua mensagem para 44400. Rede FM e Fácil de Vida Musical. É interatividade no seu telefone. Cruzando o programa. Sentimento da arte. No coração da igreja. Essa é a Rádio Canção Nova. 24 horas de evangelização no Brasil. Rede Canção Nova. Rádio Canção Nova de Cachoeira Paulista. Thank you.